Está no ar o 8º episódio da nossa série A Jornada, com os treinos para a Maratona do Rio. Vamos lá? Fala, corredores, tudo bem? Começando a semana 8 da nossa A Jornada, com os treinos até a Maratona do Rio. E começando de uma forma diferente, eu estou de férias! Ah, então me dei de presente. E aí? Pós-longo de 30, pré-longo de 34. Vamos acertar aqui a funilaria, Diego? Vamos soltar a musculatura, acelerar o processo de regeneração muscular e deixar você zerado aí para os treinos aí futuros. 34 vem aí uma ladeira. Depois Sim. A gente começa a descer. E aí, vamos passar para 2 semanas depois? Vamos passar para 2 semanas, sem problema algum. Dá aquela ajeitada agora, que eu tô todo torto. Sim, vamos desempenar. E vamos deitar aqui. E depois tem corridinha, bora? É, meus amigos. Já viram aí? Já rolou massagem com o Diego. Aquela desempenada. Pós-longo do final de semana. E agora vamos correr. Horário de herdeiro. Porque eu estou de férias e a primeira coisa que eu fiz foi desligar o despertador. E claro que eu sei muito bem o que eu estou fazendo, né? Treinando no horário mais tarde, mais quente, mas também tudo sob controle. Não faça isso em casa, hein? Hoje é um treino de 10K progressivo. À medida que vai passando aí a quilometragem, baixando 10 segundos o tempo por quilômetro. Vamos lá? Vamos lá. Com o sol do jeito que tá, vambora. Até amanhã. É, meus amigos, terça-feira, vocês estão vendo aqui atrás, né? Ó, chuva já chegou. Mais um dia treinando no horário de herdeiro que eu tô de férias. Já foi 1.200 no mar e hoje é um dia, tá um dia cheio. Daqui a pouco vai ter treino lá na Care Club, fortalecimento, e à noite, live no Instagram da Maratona. Então, ó, vamos partir pra casa, sair dessa chuva, pra poder descansar. À tarde tem treino e à noite tem live, beleza? Terça-feira, hein? É só terça-feira ainda. Vamos lá. Olha a vantagem de estar de férias. Vem treinar, ainda tá de dia. É, final de tarde já fiz meu treino aqui na Care Club. Bora pra cá descansar, mais um treino de fortalecimento bem feito aí na reta final pro super longo. Essa semana é uma semana muito importante, então tem que me cuidar, fazer todos os treinos direitinho. E você, como é que estão os seus treinos de fortalecimento? Principalmente quem vai fazer a maratona, tem que fazer fortalecimento, é muito importante, beleza? Vamos pra cá descansar então, que amanhã tem mais. Valeu! Meus amigos, quarta-feira, vamos lá, dia nublado no Rio, bom pra correr pra caramba. Ontem choveu o dia inteiro e a previsão aí é de chuva até o feriado. Tomara que chova pra fazer o longo, vai ajudar muito. Hoje então um treino bem importante antes do longo. O treino hoje é 14K, mas é um 14K diferente. Com 2K de aquecimento e 12K ritmado, onde eu tenho que fazer esses 12K em um pace entre 4,57 e 5,5. E aí, de acordo com o planejamento, é para eu fazer esses 12K no máximo 1 hora e fechando o treino todo em no máximo 1h14, bacana, né? Você treina assim? Vários dos meus treinos têm sido programados assim, então é importante você ter uma noção. Se você não usa essa forma de treinamento, é bem bacana para você poder controlar o seu pace. Vamos lá? Bora, que eu tô só fazendo aquecimento, ainda bem, que agora vamos acelerar. Bora!
Quinta-feira, meus amigos, já viram aí, né? 1000 metros de natação. Olha como é doido. Terça-feira treinei com chuva aqui. Ontem tava nublado. Hoje saiu um sol, mas diz que vai vir. Tá chegando uma frente fria no mar agora. Diz que vai vir mais chuva. Será? Então, vamos pra casa descansar. Tô de férias. Aproveitar e descansar mais um pouco. Porque amanhã é o longo de 34. Torce pra dar certo. Vamos lá? Bora descansar então. Hoje eu não vou fazer treino funcional para poder me resguardar e descansar, porque o longo de amanhã é um dos mais importantes do ciclo. Torce aí, até amanhã. Meus amigos, sexta-feira, vamos lá conforme prometido, longão. Hoje, pela primeira vez assim, em muitos anos, tô fazendo um longão em dia de semana. Isso que dá ficar de férias, tá vendo só? Pois é, quero descansar no final de semana, então já puxei o longo pra hoje, pra resolver logo isso. E aí poder curtir um pouco no final de semana e minhas festas, né? Vamos lá, então hoje, 34. E hoje que eu falei com vocês na quinta-feira, que a minha planilha vem sempre com marcação aí de pace programado, né, ó, uma faixa de pace. A programação de hoje é rodar e esquecer da vida. Vim de fone, inclusive, ó, tem uma playlist do programa Quilometragem no Spotify. Procura aí, pra correr, que você vai achar. Então hoje o pace é o seguinte: entre 5:57 e 7:08. É, pra rodar leve, pra testar tudo hoje, sem preocupar com o tempo. Aliás, o tempo, o clima, né? Olha só, que beleza. Choveu ontem à tarde, a noite inteira. Bom, tende a ajudar muito no longo, inclusive daqui a pouco deve pegar até chuva. Vamos ver. Então hoje, a estimativa é que eu faça esses 34K entre 3 horas e 22 e 4 horas. Então assim, tem que ter muita música e a cabeça boa pra poder rodar, porque é o longo maior do ciclo. Passar desse longo, vou começar os treinos específicos pro desafio. Treinos conjugados pra treinar cansado. E como é que eu vou fazer hoje? Quero fazer esse longo num ambiente controlado, que é aqui do Leme ao Leblon. Percurso da prova, inclusive. Se você já assistiu o vídeo de dica, sabe do que eu tô falando. Esse percurso do Leme ao Leblon aí de volta dá 16K. Então, se eu fizer duas vezes, vai dar aí 32, né? Vai faltar 2. E aí eu completo por aqui. E como que eu vou fazer isso? Eu vou até o Leblon, voltar aqui e voltar ao Leblon? Não, vou fazer isso não. Eu já fiz um treino semelhante ao que eu vou fazer agora. E o que eu vou fazer, ó? Eu vou até ali e volto. E aí eu vou ficar fazendo círculos. Vou fazer círculos de 1 em 1 quilômetro. Porque assim eu não tenho que ficar indo e voltando enganamente também, né? Tá, é uma boa sugestão pra você poder fazer treino em percursos que você não quer ficar repetindo, falando, se eu tenho que ir lá longe e voltar, faz isso que dá certo, beleza? Torce aí então pra dar certo esse último super longão. Vamos bater o cume e daqui a pouco a gente volta. Bora! Treino hamster, é isso aí, ó. Ainda estou no posto 3. Tô fazendo a volta de posto a posto. 10K já, média aí de pace de 6:07, e acabei de fazer os 10K em 1h02. O clima tá sensacional, tá tranquilo, vamos lá, dentro do previsto, mal tô olhando pro relógio, deixando fluir e vambora. Pra vocês verem, 10K, ainda estou no meio de Copacabana. Então, daqui a 10K a gente volta, deve ser lá no meio entre Ipanema e Leblon.
20K, pouco mais de 2 horas, dentro do previsto aí, pace médio 6:09, mantendo, mas só falta 14. Já chegou até dar uma chuvinha fina. Vambora! Bora, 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 bora! É, meus amigos, nada como um treino após o outro, né? Essa que é a maravilha dos treinos para maratona. Você fazer um ciclo para maratona, essa que é a parte boa. Você errar um treino e na semana seguinte você conseguir fazer um novo treino, corrigir os erros e acertar para no dia da prova você errar o mínimo possível. Vocês viram só? Semana passada eu fiquei bem chateado com o treino de 28, que era para 30 e eu cansei antes da hora. Mas como eu estou acostumado, eu sei muito bem como é que funciona esse esquema. Falei, não, calma, respira, relaxa, na próxima semana tem um longo de 34, você acerta, tá tudo certo. E deu no que deu. E olha que foi um treino hamster, hein? Percurso aqui 16 km, eu fiz 34, dando um monte de volta. É, meus amigos, dá uma olhadinha no meu Strava que você vai ver o percurso. Beleza? Tá feito então. E você, vai fazer a maratona, já chegou a 34? Com certeza você vai chegar nesse nível aí de treinamento ao longo dessa próxima semana. Se não for semana que vem, é nessa. Então nós estamos juntos no mesmo barco. Você da meia, tá chegando aí próximo aos 16, 18. Você quer fazer os 5 aos 10? Tá chegando aí próximo aos 7, aos 4. Tenho certeza. Faltam aí pouco mais de 30 dias para a largada da maratona, seja ela qual a prova for. Então é a hora de acertar os detalhes e vamos nessa, beleza? Se São Pedro deixar, amanhã tem mais um treininho aí de 3K aqui na areia dura. Se não, eu vou descansar. Vamos aguardar então, beleza? Deu tudo certo, meus amigos. Valeu aí o incentivo, valeu a torcida. Vamos nessa, vambora! Meus amigos, minhas amigas, sabadão, como vocês estão vendo, eu estou gravando aqui de casa para poder fechar esse vídeo, essa semana de treinos, a semana 8. Hoje amanheceu chovendo, eu falei, não, já tomei muita chuva ontem, vou me resguardar, vamos poupar, não é hora de arriscar nada. E aí na segunda-feira a gente começa tudo de novo para mais uma semana de treinos. Como vocês viram aí, teve o super longão ontem, 34K, batemos no cume. E agora vamos começar a baixar a rodagem, fazer treinos específicos para o desafio e aí vamos chegar bem para a prova. Faltam pouco mais de 30 dias para a largada. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva logo, porque o lote vai virar. Depois não fala que eu não avisei. E outra coisa, na última semana, no caso, anteontem, ontem e quarta-feira, saíram os vídeos de dica das provas. Todos os percursos estão aqui no nosso canal. Tem um vídeo só dos 42, tem um vídeo só dos 21, tem um vídeo dos 5 e dos 10. Para agradar todo mundo e ninguém ficar falando assim, pô, eu não sabia do meu percurso, tá aí. Assista, compartilhe esses vídeos com as assessorias, com os amigos que vão correr a prova, com quem tá pensando de repente se quer fazer ou não. Manda assistir o vídeo para poder correr com você e vão ver que os percursos ficaram excelentes, rápidos. E todo mundo vai quebrar recorde com toda certeza, certo? Meus amigos, gostaram do vídeo da semana? Como andam os seus treinos? Coloca nos comentários aí, vamos juntos. Deixe seu like, compartilha com os amigos, compartilha com todo mundo que está treinando para maratona para dar aquela incentivada. Reta final dos treinos, não vamos desanimar. Tá quase lá, vai ser uma linda festa, vamos juntos. Dá aquela moral para a gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos mostrando nossa rotina de treinos. Ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação, tá saindo um monte de vídeo no canal, então se você não tem o sininho de notificação, você não vai nem saber que assistiu o vídeo, vai ficar sem informação. Então, ó, marca o sininho de notificação, acompanha a gente nas mídias sociais, eu mostro tudo em tempo real no Instagram, mas tem no Facebook, tem no Instagram, tem no Strava, acompanha no Strava meus treinamentos, tudo é programa quilometragem sempre com K. Tá treinando pra Maratona do Rio? Usa a nossa hashtag programa quilometragem tudo junto pra gente dar aquele joinha bacana, dar aquele incentivado na sua foto no Instagram. E até o próximo vídeo. Valeu!